Hey, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Espero que esteja tudo bem aí desse lado. Hoje, como prometido, venho falar-vos sobre compras em segunda mão. Desde já, pessoal, peço desculpa pelo eco, mas como vocês sabem, nós estamos em fase de mudanças. Nestas duas últimas semanas estivemos em obras, neste novo espaço, e neste momento estamos na fase de decoração e, portanto, existem alguns espaços, nomeadamente o meu escritório, que é onde eu estou a gravar, que ainda falta algumas peças-chave para que isto não aconteça. Portanto, eu espero que vocês desfrutem na mesma do vídeo e que gostem deste tipo de conteúdo, obviamente, e se gostarem, deixem já o vosso grande gosto. E agora sim, sem mais demoras, vamos então avançar e vamos falar um bocadinho sobre o meu percurso com compras em segunda mão, falar um bocadinho sobre os estigmas que também ainda existem relativamente a este tema, e acho que vocês vão arranjar aqui umas boas dicas para fazerem as vossas compras também em segunda mão de uma forma segura e também conseguirem encontrar, obviamente, bons achados. Eu no início de 2020 propus-me a fazer esta mudança, este switch na minha vida. Queria ser uma pessoa mais consciente e mais responsável na forma como eu consumo as coisas, e daí as peças em segunda mão fazerem totalmente sentido na minha vida. E quanto mais compro, mais orgulhosa me sinto, porque vocês conseguem realmente encontrar bons achados, coisas tanto que vocês encontram em lojas físicas como o IKEA. Eu estou neste momento a falar um bocadinho mais de decoração porque sinto que foi isso que partilhei mais com vocês e vocês tiveram realmente curiosidade em perceber como é que aconteceu estas compras e estas transações versus roupa e afins, mas eu de qualquer das maneiras vou deixar aqui na descrição abaixo todas as lojas em segunda mão que eu adoro e que costumo comprar coisas lá, portanto assim vocês também têm um acesso mais diversificado às lojas que eu prefiro e que sugiro também. E a outra parte mágica de comprar em segunda mão é vocês conseguirem encontrar peças únicas, peças diferentes, tanto para o vosso espaço como para o vosso armário, e que têm normalmente uma qualidade soberba face às peças que vocês encontram noutras lojas, porque muitas das vezes isso acontece, que é as peças de antigamente, a qualidade, a forma como eram feitas, como também eram peças mais exclusivas, os materiais também eram muito mais ricos. E se vocês costumam fazer estes dois tipos de compras, compras em lojas normais e compras em segunda mão, vocês vão claramente perceber aquilo que eu estou a dizer. Por isso, vamos começar pelo início. Onde é que eu posso fazer as minhas compras em segunda mão, Roshi? Normalmente existem dois tipos de segmentos, que são as lojas comunitárias, em que vocês têm vários vendedores, ou seja, vocês têm uma plataforma que acaba por agregar várias pessoas que estão a tentar vender coisas que já não usam, ou coisas que procuram em segunda mão para depois vender ao consumidor final. E também têm, obviamente, as lojas que é apenas um vendedor e vocês vão lá e têm vários artigos em segunda mão. Existem lojas maravilhosas como a Outro Face da Lua, que se foca mais em vender artigos mesmo vintage e coisas que vocês não conseguem encontrar normalmente em outras lojas. E existem lojas, por exemplo, como o OLX, que são diferentes pessoas de vários pontos do país que vendem artigos que já não utilizam. O que é que eu posso encontrar em lojas de segunda mão? Normalmente vocês conseguem encontrar várias categorias e várias coisas, e posso-vos dizer que já comprei artigos de tecnologia, artigos para decoração, para a casa, e também roupa em vários locais, locais físicos e online. Portanto, é uma questão de vocês procurarem e também pesquisarem, fazer aquela pesquisazinha básica no Google. Existem também lojas mesmo focadas, por exemplo, para artigos de luxo em segunda mão, que vocês conseguem encontrar coisas soberbas e coisas incríveis que vocês não encontram mais lado nenhum, por exemplo. Portanto, existe sempre, obviamente, vários tipos de lojas, como as lojas convencionais. É uma questão de vocês procurarem o vosso nicho e tentarem perceber o que é que vocês realmente estão à procura. Como devo proceder em lojas comunitárias? Quando falamos em lojas comunitárias, é uma plataforma como se fosse o OLX, por exemplo, que vocês têm vários vendedores e vocês estão à procura de um produto específico, e nesses casos, obviamente, existe um cuidado acrescido que vocês têm que ter, porque vocês nunca sabem se é 100% confiável ou não. Eu, pessoalmente, já tive várias experiências no OLX e todas elas correram super bem, mas obviamente que vocês têm que ter esse awareness, que é, existem pessoas tanto para o bem como para o mal, há pessoas que podem tentar-vos burlar, há pessoas que simplesmente querem vender os seus artigos de uma forma fidedigna e nua e crua e bem sincera. Portanto, é uma questão de vocês também conseguirem ver alguns sinais e algumas coisas que poderão dar-vos indícios de que a coisa vai correr bem ou não. Mas
Uma das coisas que eu faço sempre quando vou fazer uma pesquisa numa loja comunitária é, por exemplo, escrever uma tag que seja respectiva àquilo que eu ando à procura. Vou-vos dar um exemplo prático. Basicamente, eu tenho interesse em comprar uma cadeira de verga, como esta que eu tenho aqui e estou sentada. O que é que eu faço? Eu vou ao site, escrevo verga, que é assim aqui o word principal. O que é que eu quero? Eu quero uma peça de mobília de verga e, portanto, coloco verga apenas. Porquê? Porque muitas das vezes as pessoas não categorizam bem as peças, portanto, muitas das vezes o melhor é vocês serem o mais direto e sucinto possível e não serem muito específicos com as vossas keywords. Se vocês querem alguma coisa mesmo de verga, ou por exemplo uma peça de linho, de roupa, é muito mais fácil se vocês escreverem apenas linho. Portanto, a primeira coisa que eu faço é colocar a keyword e de seguida escolher a localização do meu artigo e também a sua categoria. A categoria que eu escolhi neste caso foi mobiliário, porque eu ando à procura de peças de decoração e para mobilar a minha casa, o meu escritório, o que seja, portanto vou lá e seleciono para que não apareça, obviamente, um carro de verga, por exemplo, que eu não sei se existe ou não, mas é, existe essa possibilidade, obviamente, quando vocês escrevem uma keyword que seja muito abrangente, convém, obviamente, vocês selecionarem a categoria que desejam. E provavelmente um dos pontos mais importantes é vocês colocarem a localização. Se vocês estiverem dispostos a ir a qualquer ponto do país, podem colocar Portugal em geral, como também podem, eu normalmente faço sempre isso, não é? Começar pela minha localização, coloco 0 km de raio, portanto tento mesmo encontrar alguém que esteja muito próximo de mim e depois, a partir daí, se os resultados da minha pesquisa não forem bem aquilo que eu ando à procura, vou aumentando o raio aos poucos e poucos. Começo com 2 km, 5 km, etc, etc, etc. E normalmente consigo sempre encontrar dentro do raio de 5 a 10 km algo que eu realmente queira. É possível negociar preços? Eu acho que é super importante, quando vocês principalmente estão a fazer compras nestes sites comunitários, vocês terem esse espírito de marroquino, como eu costumo dizer, que é vocês tentarem ao máximo encontrar o preço ideal, tanto para o vendedor como para vocês. E muitas das vezes está indicado, atenção, eu não recomendo que vocês o façam se, obviamente, o vendedor não tem isso atribuído no perfil do Inter que vocês desejam. Portanto, normalmente, se a pessoa está disposta a negociar, aparece negociável. E aí sim vocês dão tudo. O meu grande truque é vocês começarem sempre um pouco abaixo daquilo que vocês pretendem. Portanto, imaginem. Vou-vos dar um exemplo prático que aconteceu e eu até me estou a rir porque depois descobri que a pessoa era a minha seguidora. Portanto, aqui vai o meu grande segredo para as compras do OLX. Mas, basicamente, aquilo que eu faço, imaginem, pediram-me 50€ por este cadeirão de verga. E aquilo que eu fiz foi tentar negociar para 35. Eu sei, parece assim um preço super exorbitante e muito distante daquilo que a pessoa estava a dar, mas, verdade seja dita, vocês estão a dar um valor que acaba por ser bem mais baixo, mas depois, quando vocês tentam negociar com a pessoa, se a pessoa tiver, obviamente, interesse nisso, ela vai negociar para o preço máximo que vocês desejam, que neste caso, para mim, era ficar ali entre os 40 e 45. Obviamente, se eu fosse logo inicialmente pedir os 40, a pessoa provavelmente tentava aumentar para 45. Portanto, tentem sempre pensar no preço um pouco abaixo daquilo que vocês estão à espera que seja o preço ideal. Entendem? É uma questão de marketing, de estratégia, para vocês conseguirem o melhor preço. Obviamente que vai sempre existir vendedores que já vendem as coisas a um preço que vocês já sentem que é maravilhoso, portanto não têm que fazer essa negociação, obviamente. Eu também tenho essa consciência, não é? Quando compro alguma coisa, vejo sempre se está ok relativamente à minha expectativa do artigo, porque obviamente os preços muitas das vezes estão relacionados com o estado do artigo. E eu achei, neste caso, por exemplo, que a cadeira de verga eu conseguia pôr o preço um pouco mais baixo e que iria ser na mesma um bom valor para o vendedor, porque provavelmente é um artigo que não é assim tão cobiçado e tão procurado, e eu assim consegui baixar ligeiramente o preço sem comprometer, obviamente, o valor inicial do artigo. Portanto, consegui baixar para 10€, fiquei super contente. E há outros artigos em que, obviamente, eu consigo perceber logo que não vou conseguir baixar porque já é o preço mais baixo que a pessoa consegue colocar, e tenham sempre muito isso em consideração, que é, se a pessoa não coloca negociável, não tentem negociar, porque pode ter uma conotação muito negativa e depois vocês querem muito aquele artigo e a pessoa já não vai ter interesse em vos vender porque não vai sentir que foi boa onda vocês terem pedido um preço mais baixo se
se a pessoa inicialmente já não está dentro dessa onda do negociável. Portanto, tenham sempre isso em atenção e acreditem que se vocês negociarem assim certinho, como a Rochinha está a dizer, normalmente corre sempre muito bem. Gostei do artigo, fechei com o vendedor, o que é que eu devo fazer para ir buscar o meu artigo? Normalmente convém sempre vocês combinarem, obviamente, com o comprador, como é que vocês vão fazer, se vai ser a recolha direta, se a pessoa vem ter com vocês a algum sítio, isso também pode ser uma opção para ser meio caminho para as duas pessoas, ou então vocês decidirem mesmo que a pessoa vem entregar a localização que vocês pretendem. Isso é uma questão de vocês sempre negociarem com a pessoa e perceberem também o que é que a pessoa está disposta, assim como vocês. E depois, uma coisa extremamente importante e que eu acho que é sempre bom ser relembrado: nunca, mas nunca comprei nada sem vocês verem primeiro a peça. E muitas das vezes as burlas acontecem exatamente quando as pessoas pedem para enviar por CTT, quando as pessoas pedem para vocês pagarem as coisas antes. Tentem sempre fazer uma coisa que jogue a vosso favor e a favor deles, ok? Nunca fiquem em desvantagem, como pagar um artigo full price antes de ser enviado, tentarem fazer compras com envios de CTT. Eu acho sempre isso um bocadinho arriscado, porque normalmente tem sempre tendência a correr mal. Portanto, tentem sempre encontrar pessoas próximas da vossa localização ou uma localização que vocês estejam dispostos, e aí sim, quando estiverem presencialmente com a pessoa, definam qual é que é o pagamento que vão fazer. Por exemplo, neste caso do Covid-19 e também em outros casos, eu acho que é muito prático, por exemplo, a utilização do MBWay ou até mesmo transferência bancária. Eu faço na hora, em frente da pessoa, e a pessoa vê, envio o comprovativo se for transferência bancária caso a pessoa não tenha MBWay, e fica tudo resolvido e é muito simples e muito prático, porque assim o dinheiro fica do lado da pessoa, eu fico com o artigo e fica tudo ok e tudo resolvido. Eu tento sempre fazer compras assim, nunca fiz nada por envios, exatamente para não correr o risco de ser burlada. Relativamente ao artigo em si, quando virem o artigo assim, ao vivo e a cores, tenham sempre em consideração se vem alguma parte danificada que não estava colocada no anúncio, se vocês têm, obviamente, algo muito evidente que não esteja a funcionar bem. Por exemplo, se for um armário de abrir e fechar, verifiquem se as portas fecham e abrem bem, se for um artigo de roupa, se existe algum buraco, se existe algum rasgão. É sempre importante vocês darem esse check antes de se comprometerem à compra final. Obviamente, se for um artigo eletrónico, é super importante que vocês peçam ao vendedor para ligar com vocês o artigo, seja um telemóvel, seja um computador, seja um rádio, o que seja. É sempre importante vocês verem o equipamento a funcionar juntamente com o vendedor, pedirem mesmo se podem mexer um bocadinho, até mesmo nos telemóveis e tudo. Eu já comprei telemóveis em segunda mão através deste tipo de plataformas e correu super bem, mas lá está, verifiquei sempre tudo, até mesmo coisas que vêm fechadas na caixa. É sempre super importante vocês verificarem se está tudo ok. E se for um artigo que já foi utilizado anteriormente, pedirem obviamente à pessoa para vos garantir que isso está carregado quando vocês chegam e que vocês conseguem realmente experimentar o artigo enquanto estiverem com a pessoa, para garantir que está tudo ok. Bem, pessoal, e penso que hoje vamos ficar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo, que tenha sido útil para vocês. Obviamente que eu tentei pegar assim naqueles pontos-chave, que normalmente são as perguntas que eu mais recebo relativamente ao assunto das compras em segunda mão, mas obviamente se vocês tiverem alguma dúvida específica que eu não tenha tocado neste vídeo, podem sempre utilizar aí a caixinha de comentários abaixo, que eu terei todo o gosto em vos responder e vos ajudar dentro do possível. E é claro, não se esqueçam de passar também pela caixinha de descrição aqui em baixo com as minhas recomendações, quais são as lojas que eu gosto de fazer compras dentro deste género das compras em segunda mão, que eu acho que sinceramente começa cada vez mais a perder aquele estigma negativo e começa a ser levado como uma coisa positiva, não só a nível da sustentabilidade para o ambiente, mas também para a vossa carteira. Acho que hoje em dia nós temos cada vez mais que aprender a lidar com o dinheiro, e muitas das vezes o problema é exatamente esse, é que nós não somos confrontados com isso quando somos mais novos, que é a importância do dinheiro e o quanto nós podemos poupar e quanto poupar é bom para vocês depois chegarem a outros objetivos na vossa vida. E sem dúvida que para mim os recursos materiais, aquilo que eu vejo como um bem material, seja a nível de coisas de casa, de telemóveis, enfim, todas essas coisas começam a perder o seu valor ao longo do tempo, e realmente faz-nos pensar se vale a pena investir num artigo completamente novo ou se conseguimos arranjar uma coisa por metade do preço e que nos vai servir nas mesmas medidas e que vamos conseguir obviamente obter aquilo que precisamos e aquilo que procuramos no artigo. Por isso, tentem sempre ter isso em consideração. Acho que é um excelente exercício também para a vossa carteira e vocês vão se sentir muito mais felizes e muito mais concretizados nesse parâmetro da vossa vida, que é vocês
conseguirem ter aquilo que vocês gostam e que vocês querem ter, mas de uma forma bem mais sustentável para ambas as partes, ambiente e carteira. Mais uma vez, espero que vocês tenham gostado deste vídeo, tenham um dia super iluminado, um grande beijinho e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!